Liderar projetos que podem transformar o mundo. Isso é ARC. Transformar a sala de aula e a de casa em uma só. Isso é Marista. Aliar tradição à inovação. Isso é ARC. Valores humanos e mindset digital. Isso é Marista. Formar cidadãos globais. Isso é ARC. Educação com propósito. Isso é Marista ARC.